tarde desta quarta-feira, nossa equipe de reportagem se encontra exatamente aqui na estrada do Palmeiral, bem próximo ao lixão aqui do município de Bacabal. Nesse momento, as equipes de obra trabalham aqui para a recuperação desta localidade aqui, a estrada do Palmeiral, assim também como o lixão aqui, né? Porque estava muito intrafegável, as caçambas não estavam conseguindo chegar até o local apropriado para despejar os lixos domésticos, os lixos de grande entulho aqui nas proximidades do lixão e deixava aqui mais próximo onde chegaria, né? E essa localidade aqui é um pouco complicada, como você pode observar, já tem muitas máquinas trabalhando aqui, são mais de 9 máquinas trabalhando nesta localidade e aqui tem caçambas, tem também essas máquinas aqui que estão fazendo aí toda a limpeza aqui do local, mas o complicado também desta localidade são esse atoleiro aqui, essas águas que vem beirando e exatamente causam uma dificuldade até para a Secretaria de Obra fazer esses trabalhos aqui no local, né? Porque segundo informações que a nossa equipe de reportagem recebeu, é que essa localidade aqui é um local onde os caminhões de limpa-fossa, eles exatamente limpam a fossa do município de Bacabal, aqui da região, e exatamente jogam nesta localidade, causando assim um certo local que enche, né, de águas de fossa, enche também de fezes, e aí fica um pouco complicado porque exatamente acaba afetando aí a estrada aqui, que fica à beirada aqui da estrada, as margens da estrada. E o outro problema são os açudes que existem aqui também próximo da estrada. Acolá, por exemplo, mais na frente, existem alguns açudes aqui do lado da estrada. Então esse serviço de recuperação desta localidade, dessa estrada aqui que vai para o Palmeiral, é exatamente complicada. Mas a equipe da Secretaria de Obra, após manifestações pacíficas, né, de uma organizadora, fez uma manifestação pacífica aí, sem degrenir a gestão, sem degrenir fazer politicagem. E como já foi falado, algumas pessoas tentaram aí exatamente fazer politicagem, né? Ou seja, outras pessoas aproveitadoras que estavam se aproveitando da situação para fazer manifestação de uma forma que não é bem pacífica. A equipe da Polícia Militar veio até aquela localidade na última sexta-feira e exatamente tirou quem estava ali obstruindo a via aqui, né? Exatamente, alguns dos manifestantes estavam obstruindo essa estrada aqui do Palmeiral. E a equipe da Polícia Militar veio até o local, fez a liberação da pista para que as caçambas, que estaria juntando com entulhos, juntando os lixos, fizesse exatamente a coleta e jogasse o lixo aqui nas proximidades. Porém, algumas caçambas ainda chegou aí a atolar aqui na localidade devido às fortes chuvas e o atoleiro que estava aqui no local. Você pode observar em algumas imagens que está ali mais na frente, está sendo um pouco dificultoso recuperar exatamente essa estrada aqui e principalmente até o local onde a caçamba deve chegar para despejar os lixos aqui do município de Bacabal. Você vê que aqui na beirada aqui é um atoleiro, né? Exatamente, onde, exatamente como eu já falei, um local onde os caminhões de limpa-fossa jogam aí as fezes e acaba complicando exatamente esse trajeto aqui da recuperação. Mas a equipe da prefeitura, juntamente com a Secretaria de Obra, o prefeito Edvan Brandão esteve na última terça-feira, pela manhã aqui visitando o local, deu ordem de serviço, exatamente são 9 máquinas que estão trabalhando aqui, fora as caçambas que estão despejando entulhos, despejando aí pedra bruta, pedra mole, exatamente também vários barros para recuperação. Ali é uma área complicada, são mais de 10 carradas de pedra que estão sendo despejadas ali, barro também, pissarra, entulho, para tentar recuperar aquela localidade. Nós vamos acompanhar agora mais de perto. Você vê que esse local aqui, que as máquinas, olha, filmei comigo, as máquinas já trabalharam aqui, mas porém, ó, continuou exatamente essa dificuldade. Fizeram uma drenagem ali para tentar tirar a água para poder resolver esse problema. E a equipe da Secretaria de Obra está recuperando exatamente o local onde as caçambas vão poder trafegar até o lixão. Porém, nesse inverno é muito complicado fazer obras, mas a equipe da Prefeitura está trabalhando aqui incansavelmente para tentar recuperar esta localidade. Está aqui, o chão está ficando mais firme, mas aqui haja carrada de barro,
haja carrada de pedra, de areia e também de pedra bruta e mora para poder recuperar essa localidade, né? Você vê que a máquina trabalha ali com um pouquinho de dificuldade, não atola porque é uma máquina que é específica para trabalhar nesta localidade e teve até registro de caçamba que tentaram fazer o serviço, mas não conseguiram. Porém, os serviços aqui não param e é máquinas por cima de máquinas trabalhando para recuperar esta localidade aqui de tráfego para as caçambas de lixo passar e também outros veículos aqui no lixão do município de Bacabal e também na estrada que dá acesso aqui ao Palmeiral. As equipes de obras estão exatamente aqui também, alguns trabalhadores estão aqui se reunindo, olhando, fiscalizando a obra de perto. O prefeito Edvan Brandão já esteve nas proximidades aí de 1h30 para 2 horas da tarde aqui no local, vistoriando mais uma vez na tarde desta quarta-feira. Ele veio conferir mais uma vez, né? A segunda vez, o segundo dia que o prefeito Edvan esteve mais cedo aqui na localidade do lixão, conferindo os trabalhos de recuperação deste local. Nesse momento vai chegando mais uma carrada de barro para colocar no local aqui das proximidades do lixão, né? Espera-se aí, segundo o secretário, que vai ser feita uma barreira naquela localidade ali onde é difícil, né, onde mina muita água, onde os pessoal do Limpa Fossa joga aí muitas pedras, joga aquelas águas de fossa, né? Espera-se aí que os trabalhos também serão feitos aqui na localidade, proximidade do lixão. Nesse momento aí você pode acompanhar que é máquina chegando, é caçamba por cima de caçamba chegando aqui na localidade para fazer esse despejo. Você vai observar exatamente a dificuldade que a caçamba tem, ó. Olha aí, ó. Eu acabei falando, aconteceu. Aí você vê a dificuldade que é para a caçamba chegar até o local onde vai despejar este barro. Mas o serviço vai ser feito, está sendo feito. É a Prefeitura Municipal de Bacabal, a Secretaria de Obras está trabalhando para fazer a recuperação desta localidade. Olha, o serviço que está sendo feito é isso aí. As caçambas chegam até aqui nas proximidades do lixão e aí a máquina aí chega para puxar até a localidade onde exatamente vai ser despejada aí a carrada de barro. Aqui já pegou areia, já pegou barro, já pegou muitas pedras brutas, pissarra, e a Secretaria de Obras está trabalhando aí incansavelmente para recuperar essa estrada do Palmeiral e também aqui exatamente nas proximidades do lixão do município de Bacabal.